quer que eu cuide desse experimento? Cuidado! Lá vai granada! Um dos batedores dele! Ah. Metralhadora inimiga avistada! Tomamos o objetivo Bravo. Médico, inimigo à vista! Objetivo Delta. Tomamos o objetivo Alfa. Objetivo tomado. Vocês todos são heróis. Você se feriu! Vou fazer um curativo! Tomamos o objetivo Echo. Estão vendo? Soldados de choque! Perdemos o objetivo Bravo. Kit médico, para seus ferimentos. O cara tá ali atrás da varinha. Seus ferimentos! Posso dar um jeito neles! Perdemos o objetivo Alpha. Objetivo Echo. Ali tem um soldado de choque inimigo! Tomamos o objetivo Bravo. Faça os curativos! Os caras não esperam ir reanimar o maluco e eu vou limpar. Me dá uma carona! Preciso de uma carona, soldado! É um soldado de choque! Pega essa bandeira de uma vez. Perdemos o objetivo Bravo. Tomamos o objetivo Delta. Conseguimos! Tomamos o objetivo. O inimigo fracassou. É um batedor inimigo! Continua camperando, tiro. Continua camperando, vagabundo. Alguém nos dê munição! Tomamos o objetivo Alfa. Kit médico, para os curativos! Perdemos o objetivo Charlie. Um dos nossos objetivos está perdido. Isso, joga deitadinha aí, tio. Joga deitadinha, fica mais fácil. Toma, kit médico. Obrigado. Avistei um batedor. Estamos perdendo o objetivo Alpha.
munição! Perdemos o objetivo Echo. Vou voltar pro Alpha. Vai, sniper, aproveita que tá no sweet spot. Depois que eu chegar perto, não vai ser tão fácil assim. Volte para a área de combate. Volte para a área de combate. Volte aqui. Precisamos de você. Volte para a área de combate. Eu só quero ver esses sniper, cara. Esses sniper no BF5 que não vai ter sweet spot. Eu só quero ver como é que eles vão jogar. Sweet spot é assim, ó. Eu só tô dando uns números de exemplo. Tipo, dos 50 aos 90 metros, por exemplo, com alguma arma, se tu acertar no pé do cara, tu mata. É um tiro só. Isso é o sweet spot. Cada arma de sniper tem uma metade. Eu odeio esse sweet spot, cara. Ah, é, tô cercado. Ah, eu fui muito ruim. Está ferido. Eu vou fazer um curativo. Ai, ai. Fudeu, fudeu, fudeu. Te matei ainda, Shiro. Deleta o jogo. Ah. Ah. Tomamos o objetivo chave. Opa, tá vindo um médico. Vamos lá, médico, vamos lá, médico. Obrigado. De combate. Vamos! Peguem! Aqui está parede a partir. Nossa senhora! O cavaleiro não durou um segundo. Nós temos a vantagem. Soldado de choque! Olha o negócio! Voltei, tô chegando. Você está ferido! Eu posso ajudar! Pra vocês! Kit médio! Missão pra vocês! Deixa eu reanimar outro cara aqui. Se quiser, posso tratar desses ferimentos. Agradeço por isso. Lá vai granada! Cuidado! Ah! Os caras estão chegando na Charlie aqui. Estão vendo? Soldado! Quase morri. Vou ver aqui o de alguém. Estão vendo uma metralhadora! Peguei um. Tem um cara vindo aqui atrás. Metralhadora inimiga avistada. Aguentei, aguentei, aguentei. Perdemos o objetivo, Thiago. Esse joga muito. Esse é muito bom.
Valeu. Obrigado. Perdemos o objetivo grave. Olha quem tá no corpo. Kit médico, toma! Toma! Kit médico pra vocês! Ai, tá chegando. Vem ali! O médico! Toma! Kit médico pra vocês! Vejam ali! Um batedor! Nossa, tô nas 4 de 3 no inimigo! Metralhadora inimiga bem ali! Fudeu, fudeu, fudeu. Que não, tiro. Vou fazer curativo nesses ferimentos. Cheguei na Delta. Valeu, valeu. Valeu. Ah, foi o que mais matei. É, mas teve uma época que eu não acertava um tiro no cara quando ele tava 2 metros de mim.